retratos na página 22. Vamos precisar também do material de apoio para fazer o livrinho nas páginas 81 e 83, fazer o nosso marcador na página 79 e vamos precisar também dos adesivos que estão disponíveis na página 11 do material de apoio, certo? Para começar a nossa aulinha de hoje, nós vamos se organizar e vamos contar uma história. Mas antes da história, lembrando que a gente precisa fazer a higienização das nossas mãos. Se precisar sair de casa, usa máscara, mas a gente precisa se proteger ficando em casa, não é isso? Vamos para a nossa história. Nós vamos começar agora com a nossa historinha. Na nossa história tem um lobo. Tem alguma história que vocês conhecem com o lobo? Chapeuzinho Vermelho tem um lobo. Será que essa história é do Chapeuzinho Vermelho? Na nossa história também tem um cabritinho. Na nossa história tem um outro cabritinho. Mais um cabritinho. Outro cabritinho. Quantos cabritinhos? Mais um. Mais um. E ainda outro. Vamos contar quantos cabritinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cabritinhos. E ainda tem a mamãe cabra. Olha só! Na nossa história tem o lobo, a mamãe e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cabritinhos. A nossa historinha é o lobo e os 7 cabritinhos. A mamãe cabra vivia com seus 7 cabritinhos numa bela casa de campo lá no meio do bosque. Um dia ela saiu de casa para ir no mercado comprar comida para a família. Mas antes de sair, avisou aos seus 7 filhos: não abram a porta para ninguém, pois pode ser um lobo que anda querendo devorar vocês. Lembrem-se que ele tem uma voz rouca e as patas pretas. Assim que ela saiu, bateram a porta. Abram, filhinhos, é a mamãe! E uma horrível pata preta apareceu pelo buraco da porta. Era o lobo tentando enganar os cabritinhos para entrar e devorá-los. A nossa mãe tem patinhas brancas, exclamou um deles, percebendo a mentira. E os cabritinhos não abriram a porta. O lobo, muito zangado, enfiou as patas em um saco de farinha que um fazendeiro ia passando por ali e deixou as patas ficando todas branquinhas. Desta vez, os cabritinhos caíram no golpe e abriram a porta. Que susto levaram quando viram aparecer o lobo. Assim que ele entrou, ele engoliu todos os cabritinhos em uma deitada só, menos o caçula, que conseguiu se esconder. Quando voltou, a mamãe encontrou o filho caçula escondido dentro do relógio. Então o cabritinho contou tudo o que havia acontecido. E juntos eles bolaram um plano para resgatar seus irmãos e castigar aquele lobo malvado. Os dois se aproximaram do rio, onde o lobo, depois de tanto comer, tirava uma soneca tranquilamente. Com muito cuidado e sem fazer barulho, a mamãe cabra abriu a barriga do lobo, enquanto os outros animais observavam curiosos. Um a um foram saindo todos os cabritinhos. A mamãe cabra costurou a barriga do lobo, mas primeiro encheu de pedras bem pesadas com a ajuda dos cabritinhos. Quando acordou, o
lobo estava com muita sede. Então, aproximou-se para beber água no rio. Mas o peso das pedras o arrastou e ele caiu de cabeça na água, mergulhando até o fundo. Desde então, a mamãe cabra e os seus cabritinhos nunca mais tiveram com o que se preocupar. Eles viveram tranquilos e felizes para sempre, pois o lobo nunca mais os incomodou. Além disso, todos aprenderam que deveriam obedecer sempre à sua mamãe. Vamos trabalhar o livro letrar, certo? Na página 22. Aqui, com os olhos e os ouvidos na história. A gente acabou de ouvir a história O Lobo e os Sete Cabritinhos, não foi isso? Agora vocês também vão poder montar aí o livrinho de vocês. Esse livro está no material de apoio na página 81 e 83. Vocês vão destacar, coloca aqui ó, a lã nesses furinhos e monta o mini livro de vocês, tá certo? A mamãe pode recontar a história. Se você prestou bem atenção na história contada por ti, você pode recontar aí para sua família. Cria um momento de leitura bem gostoso e conta a historinha também, tá certo? Também a gente vai fazer o nosso marcador de páginas, porque hoje a gente leu o livro inteiro. Nas próximas aulas a gente vai recontar só alguns momentos da história. Então vocês sempre vão usar o marcador de página. Esse marcador está na página 79 do nosso material de apoio. Você vai destacar, certo? Aqui. Destaca o marcador de páginas. Coloca o seu nome aqui. Você também pode colocar o seu nome na capa do mini livro, nesse espaço. É o seu livro, então você pode personalizar, fazer desenho, colocar o seu nomezinho, tá certo? Para nas próximas atividades você poder se divertir com o seu material. Na página 22 do nosso livro letrar, a gente vai conversar sobre a história. Quantos animais tinha na nossa história? Vamos contar? Ó, tinha o lobo, a mamãe e os cabritinhos. Vamos contar quantos bichinhos tem ao todo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Temos 9 animais na nossa história. Aqui a gente vai compor o título da nossa história. Quem lembra qual é o nome da nossa historinha? O Lobo e os Sete Cabritinhos. O Lobo, vamos retirar aqui a mamãe cabra, certo? O título do livro é O Lobo e os Sete Cabritinhos, certo? Nesse espaço, vocês vão poder compor o título da nossa história. Como? Aqui tem um quadrado, aqui tem outro quadrado. Vocês vão retirar os adesivos na página 11 do material de apoio e vão colocar aqui. Aqui, a imagem do lobo, aqui, dos Sete Cabritinhos, certo? Depois, a gente vai continuar trabalhando o título da nossa história. Como? Lembra que a gente fez o nosso computador? Está lá no nosso portfólio, tem um teclado bem legal. Vocês vão brincar de digitar o título dessa história. Olha as letrinhas escritas aqui e digita, brinca de digitar no nosso computador, tá certo? A Tiluzima também trouxe, deixa eu pegar aqui, um teclado de um computador de verdade, olha que legal. Esse aqui já estava sem prestar, sabe? Deu um probleminha. Mas a gente pode continuar brincando com ele, não pode? Então a gente pode brincar de digitar aqui, ó. O Lobo e os Sete Cabritinhos. Pode brincar, então vocês vão poder brincar de digitar o nome de vocês, o nome do papai, o nome da mamãe. Vamos brincar de digitar, certo? Lembrando que a nossa atividade, a gente tem até o desenho aqui de um teclado.
dar o nome do nosso mini-livro. Para consultar, a gente olha a capa do livro, o logo e os 7 tabletinhos. E vão colocando aqui, colorindo, letra por letra, tá certo? Vamos se divertir, brinquem bastante, contem história e façam desse um momento muito especial para você e para toda a sua família, tá bom? Beijos e até a próxima aula!